Essa locomotiva chegou aqui em Maringá em 31 de janeiro de 1954, sendo doada pelo engenheiro Renato Meister. E ela foi colocada aqui no Parque do Ingá pelo prefeito em 1973, em 26 de janeiro de 1973, pelo prefeito Adriano José Valente. Você que não conhece o Parque do Ingá, venha conhecer o Parque do Ingá. Foi aberto à visitação e é um lugar lindo, maravilhoso, onde tem muitas atrações e um parque muito gostoso para passear com a família. Dentro do Parque do Ingá existe esse outro jardim que chama-se o Jardim Japonês. Ele foi visitado pela princesa Michiko em 2002, quando eles estiveram aqui no Brasil. Para você que não conhece o Parque do Ingá, nunca veio aqui ou nunca veio em Maringá, olha só. Nós estamos num determinado ponto onde é tudo floresta. Tem a infraestrutura, né, os lugares, as ruas. Você passa e atrás de mim aqui, olha lá. Tá vendo? Tem um bambuzal. É uma natureza linda. Você fica envolvido com a natureza. Com a natureza em todos os sentidos. Então é um parque dentro da cidade, que é o conceito de cidade-jardim. Conceito de cidade-jardim. Ela é estruturada, tem as ruazinhas, tudo limpinho, né? Tem pessoal que limpa, que cuida. E estamos próximos ali, ó, da gruta. Essa gruta aqui é uma gruta bem famosa para os católicos, pessoas que vêm aqui fazerem as suas preces, as suas orações. Nessa espécie de santuário aqui. É isso aí. Você está vindo para cá, você está bem no meio de toda a natureza. Bem envolvido com a natureza mesmo. Curtindo aí um domingo com a família. Curtindo aí um momento de lazer, de reflexão. E um momento também de contato direto com a natureza. Quando você vier aqui pro lá. Sil! Quando você vier aqui pro Parque do Ingá, você vai estar cercado pela natureza. O lago ali parece filme. Sabe aqueles filmes que você assiste na televisão, nas séries? Olha lá. Sil! Cadê você, Sil? Você é cercado pela natureza. Nas séries, naquelas plataformas de filme, né? Você assiste aqueles filmes? Parece que você está num daqueles filmes. Que aqui tem as folhas aqui, ó, elas são secas, né, por causa da baixa quantidade de chuva, ó, e você fica totalmente vulnerável à natureza. Os passarinhos cantando, aqueles saguizinhos e o lago aqui atrás, ó, o lago aqui atrás de mim. Coisa mais linda. Parque do Ingá, Maringá, Paraná, Brasil. Sujou do quê?
Aqui, ó, nós saímos ali, né, do meio do mato e estamos na beiradinha, do lago. O lago, ele secou bem por causa das baixas chuvas. Quando tem bastante chuva, a cidade lá, ele está bem cheio, mas agora ele diminuiu bastante o volume de águas do Parque do Ingá. Mas dá para você ter uma noção da beleza que é esse lugar. E as pessoas também participando dessa diversão aqui, que são os barquinhos, né? Não sei se dá para estar contra o sol, mas tem bastante barquinhos que o pessoal gosta de usar para fazer a navegação, o passeio aqui no Parque do Ingá. Venha conferir. Então, como eu estava falando para vocês, este é o Parque do Ingá. Domingo, dia 16 de maio de 2021. Estamos nesse domingo ensolarado, bastante pessoas no parque, como vocês podem ver. Estamos aí com bastante pessoas passeando, curtindo. Agora que amenizou a situação desta pandemia na cidade, os parques foram abertos para visitação pública. É isso aí. Acompanhe comigo mais estes momentos aqui no Parque do Ingá. E agora, olha que isso. Aí, ó. Uma bifurcação ali. Eu não sei onde os meus companheiros de passeio foram. Eles foram direto, desceram aqui ou foram para lá. Procurá-los para ver onde é que eles se encontram. Bastante gente mesmo passeando no parque. Bastante passarinhos, aves. Não sei para onde eles foram. É isso aí. Vai ficando por aqui com estas belezas naturais. Agora nós estamos indo embora. Esse sentido aqui é o sentido da saída do Parque do Ingá. Vamos terminando o nosso passeio. Agora são quase 4 horas da tarde. Tem bastante gente no parque. Ó. Parece que agora, nesse horário, está aumentando mais. 4 e 5. Está aumentando mais pessoas no parque. Visitando o parque. 4 e 5.